Alô? Oi. Tudo bem? Sei. Final de semana? Não, não posso. E aí? Chega aí, meu irmão. Senta aqui, faz favor. Quase rodou hoje, hein, menor? Mas é isso mesmo, você tá chegando agora, daqui a pouco você aprende, mano. Ih, vai começar a embaçar na do moleque de novo. Vai, bola moxa, chegou agora, nem sabe o que se trata, mano. Vai embaçar? Chegou agora, nem sabe qual que é. Cheguei você tem que falar agora? Com ele, não comigo, fica cara. Fica apavorando o moleque. Aí, moicano, faz favor. As suas missões são suas missões. Não, peraí, peraí. Representar pera aí. Suas missões. Para, as minhas missões. Que você faz. Eu represento, você representa mas as suas. Mas tem que cuidar da sua, não das eu minhas. Cuido, e falar mas pra eu ele passo que tá chegando onde? Agora, rapaz. Você meu, que tá acontecendo que é o seguinte, tem que falar presta atenção. Missões, presta atenção. Quando você tá nas suas missões. Mano, mas as suas eu missões sei que são você as suas fica missões, todo mano. Se borrando, você tem que cuidar das dinheiro. Suas e não cuidar das você minhas. Você não representa nas suas missões. Negócio seguinte, cara. Você representa pra casa. Não fala comigo. E alguém chegou? É o babu, vacilão. Eu sei que é o babu. Vai. Sniper, em cima
do prédio, aguardando instruções, o Paulo está bem perto. Não posso falhar, já está na minha mira. Vou te acertar, o disparo é preciso, não tem como escapar. Mira, nós vem pra salvar, os atlantes se uniram. Pode apostar, o amor que aproxima a vou apertar o gatilho em sua direção. Minha mira só mira no seu coração. Entre vários disparos, eu só preciso de um. Se o alvo é fácil, elimino mais um. Te acerta o pé de longe, esteja... E aí, moleque? Tá com medo? Tem medo não, meu irmão. Tá vendo essa daqui? Foi sem dó nem piedade. Mira, cadê a sua foto? Tá aqui. Da próxima vez você desencana. Relaxa. E não mira aqui, não. Mira aqui, que é fatal. Tá esperto? Hã? Tá esperto? Babu! Babu! Pensa nisso, hein, moleque? Tem que falar pro moleque, o moleque tá com medo. Não pode ter medo. Olha só, viu? Tem que ser pra cima deles. Vai com calma. Ué. Gira.
Olha, eu tô marcando a reunião ainda hoje. É. Tira. Sem falta, claro. Oi, só um minutinho. Tira. Tá procurando meu celular, desculpa. Imagina. Obrigada. Imagina, tá tudo bem? Tá. Você trabalha aqui? Trabalho, você? Também. Nossa. A gente se vê. Obrigada, tchau, tchau. Tchau. Alô? Tudo bem? Tira. É a chave que te abre as portas. O amor muda, o amor te transforma. O amor é a chave que te abre as portas. O amor muda, o amor te transforma. O amor é a chave que te abre as portas. O amor muda, o amor te transforma. O amor é a chave que te abre as portas. O amor muda. Pantinagem brasileira. Apertar o gatilho em sua direção. Minha mira só mira o seu coração. Entre vários espaços, eu só preciso de um. Se o alvo é fácil, elimino mais um. Te acerto até de longe, esteja onde estiver. Sem debate, só sumaria, já é. Você pode rezar, chorar, gritar. Até pode correr, mas não vai escapar. Quando quero, eu consigo e acabo contigo. Com um tiro certeiro, pois eu sou um perito. Não adianta se esconder, ninguém vai te socorrer. Quando a flecha disparar, é pra acertar você. E aniquilo sua chance de vida. Só pra te provar, isso aqui não tem saída. E aniquilo sua chance de vida. Só pra te provar, isso aqui não tem saída. Nem me quer, mal me quer, até que prova o contrário. No oba-oba da vida, você sabe a abecedário. Observa a situação que se repetiu. O aço deslocou, só restou o projétil. Toca a rapa pros mano, orquestra dos arcanjos. Todos por um, por todos, protegido pelos anjos. Praticar o bem, sei não, é difícil. Fortalecer a caminhada, então tornar mais possível. A cruz e a espada direcionado pra guerra. Quem não tiver conhecimento vai cair por terra. Do bang bang do bang low que você vai detalhando. Entre o céu e a terra, eles estão te observando. Comecei a minha cama fazendo o que manjo. Fui ficando sério com a boca fé. Esse marmanjo, ouvi os arcanjos. É um anjo? E os quatro elementos como arranjo. Cadê a harpa? Eu explico na rima de uma forma divina. Então vai, bota a mão pra cima. Sinto o universo, não desconverso. Cada verso é um tiro, não se mexe, é o que peço. Minha arma não te fura. Tampa o buraco da armadura, ela só te cura.
consciência desigual, chega bem na moral. Represento minha oclade, narbe mais usual. Normal, tá legal, todo mundo diz que tem. Nem que seja por si próprio, pelo menos por alguém. Achada em sanidade faz mal e faz bem. Depende de quem tem posse dessa química. Ameniza, entorpece, tranquiliza e vicia. Seu antônimo é dor, mas pra mim é sinônimo. Adivinha de quem estou falando? Sou mensageiro do amor, pra você estou chegando. Estou chegando. Então foi você que me acertou. Puta, é você mesmo, e aí? A menina era casada. É mesmo? Bom, pelo menos eu fui promovida a anjo. Pô, isso mesmo, tá com nós. Representa tudo aquilo que eu vejo. Bem diferente do que tu observa pelo espelho. Pra não sair dali, estou aqui, sou sua sina. Onde o passado, o presente e o futuro se combinam. Esgotaram suas chances, olha o que você fez. Clique, clap, boom, agora chegou sua vez. Sniper, em cima do prédio, aguardando instruções. O alvo está bem perto, vou registrar. Não posso falhar, já está na minha mira. Pode acertar, o disparo é preciso, não tem como escapar. Ser humano contamina, nós tenta salvar. Os atletas se uniram, pode apostar. O amor que aproxima, vem libertar. Aventura, instigo, sorte, sol que brilha. Palavra, razão, sem atirar. Nada destino, um caminho ou saída. Já te guia. Fogo na minha. Esperança vai lá. O cão se acionou. Ô, mas não parece o cara, negão? Pô, meu, nada a ver. O cara é careca. O cara é Kojak, mano.